Seja muito bem-vindo ao canal Vida de Campo na Prática. Hoje aqui estamos em obra novamente. Você vai ver o lago, vai ver o paisagismo, a escada. E para quem está chegando agora, meu nome é Ale Rodrigues e nós somos a família Vida de Campo na Prática, que vive na Cordilheira dos Andes a 1.600 metros de altitude, rodeado de frutas, rodeado de plantações, rodeado de selva, de montanha, de paisagens exuberantes, mas principalmente rodeado de bons amigos e de muito amor. É uma vida fantástica, onde chove quase toda tarde, mas as frutas caem dos pés de uma maneira rica e saudável. Bromélias vertem na natureza. Esse barulho que vocês estão vendo no fundo é a chuva caindo e eu aqui falando com vocês e correndo em plena chuva. Na natureza abrangente, vocês vão ver muita coisa nesse vídeo. Preparem-se porque agora, nesse momento, começa mais uma novela da vida real. Olá amigos, começando mais um capítulo da novela da vida real. Mais um dia de obra aqui no sítio Águas Calientes, pessoal. Preparem-se porque hoje vai ter muita coisa boa. Aí estão fazendo a escada para o caminho que vai para a lavanderia, para o lago e para o lugar onde nós tomamos banho. Muita coisa boa chegando e a entrada da nossa casa está ficando maravilhosa. Não percam porque hoje neste vídeo vocês vão ver coisas maravilhosas, surpresas e nós outros que vêm também. Vamos que vamos! Começando mais um capítulo da novela da vida real e começando dia com obra. Sábado de dia de obra. Pessoal, hoje tem aqui o compadre Millo, Lalo e o Chinto ajudando e vai ficar lindo, pessoal, muito lindo mesmo. Aqui o que estamos fazendo, aproveitando essa água que está baixando, e a gente vai fazer um laguinho redondo e encher de flores na volta. Aqui vai ser a mesma coisa daqui que o tio vai fazer amanhã, mesmo fechamento aqui. E aqui quem vai estar olhando vai ver um laguinho. Um lago que vão fazer aproveitando essa mesma água que está correndo. Desse lado que a Sofia já mostrou, a gente vai botar dois corrimão e a escada. Então aqui estamos fazendo a escada para descer ali para a lavanderia. E essa área aqui, assim que nós varrer e coisa, vão colocar uma mesa aqui, né? A mesa e as cadeiras aqui. Sim. Essa área. Ontem a gente já colocou luz aqui que não tinha. Então fica a mesa e as cadeiras. Então, olhando para cá vai ter um lago, olhando para cá vai ter um lago. E ali vai ter a escada que vai até lá e da metade da escada se passa para cá para a lavanderia, entendeu? Mas a escada continua baixando para o caminho. Essa parte ali do caminho que tem, nós não vamos fechar, nós vamos fazer um outro caminhozinho que vai até a área do fogo de chão. Fica legal, ah, né? Sim. Faz um outro caminhozinho até lá daí. E aqui ficou lá. Gostou da ideia do lago? Sim. Aqui, claro, na volta do lago a gente vai florir tudo isso aqui. Eu quero trazer muita muda daqueles ali para botar aqui. E eu tenho uma surpresa. Nesse canto aqui, nós vamos botar terra. E tu quer saber qual planta que eu vou botar aqui? Vem aqui, vem. Vem aqui, siga. Deixa eu te mostrar. Deixa eu te mostrar essa planta aqui. É muito legal. Mira esse chuchu como já está para lá. Está crescendo bem esse chuchu, pessoal. Graças a Deus. Olha só, pessoal. Ontem eu não mostrei para vocês, mas ontem a Carmen, ela trouxe para nós um pé de parchita desta aqui, olha só. Igualzinha, pessoal. Mas nos plantamos aqui, olha só que maravilha que ela está, está crescendo muito bem mesmo. E agora eu vou mostrar para vocês as maracujás, né, que no, a mesma que nos plantamos aqui é a que temos lá no sítio Quatro Irmãos. E hoje chegou aqui o Chinto e trouxe para nós, então logo eu mostro para vocês. A diferença de espanhol... Quando fala a hora, é depois. E ahorita é a hora. Para que vocês tenham. Então, se a Sofia
Fala ahorita é porque é nesse momento. E a hora é daqui a pouco. Olha aqui, esse aqui tem vários, meu amor. Não é só um. Dá uma subida aqui para que tu veja. Não é só um, tem três ou quatro. Então eu vou separar e colocar essa planta lá, no canto do lago. Fica bonita, né? Sim. Porque aqui ela tá, é uma planta tão bonita, e aqui ela tá longe de tudo, tá no fim do terreno. Então a gente vai colocar ela lá e vai começar a buscar flor, tudo, aquela região daquele laguinho, olhando para lá, vai ser pura flor, vai ser um grande jardim que a gente vai fazer, vai ficar super bonito. Tu mostrou o arranjo que eu te fiz hoje, meu amor? Não. Depois mostra o arranjo para os amigos do canal. Ainda não, porque eu estava, estou, né, fazendo café da manhã. Hoje são três pessoas, mas a Graciela quatro, mas nós somos oito, né? Então este dia ha estado corrido, pessoal. Por isso que eu ainda não fui lá para o sítio Quatro Irmãos, porque tem que arrumar a bagunça, né? Tudo que a bagunça que fica. Então por isso eu não consegui ainda ir lá para o sítio Quatro Irmãos. Por isso o Chinto, ele passou lá pelo sítio Quatro Irmãos, trouxe para nós unas frutas que tinha lá, lulo, tomate de árvore, maracujá, que vocês agora, que depois eu vou mostrar para vocês. Agora, depois eu mostro, né? Olha só como estão as flores lindas, pessoal, estão florindo muito. Todas estão lindas e as lavandas, pessoal, estão maravilhosas. Hoje é mais um dia de obra aqui no sítio, águas calientes, muito corrido estes dias. Ainda uma bagunça, temos que arrumar. Mas olha só que lindeza que ficou. Essa varanda ainda falta aquela parte lá que amanhã vão fazer. E aqui estão arrumando a escada que vai ficar lá para a lavanderia e também lá onde nós tomamos banho. E vai ter outro laguinho pequeno, vai ficar muito bom. E aqui, pessoal, aqui no futuro nós vamos fazer o assoalho também de madeira e também colocar um telhado, né, para ser como um salão de festa, algo assim. E lá onde estão as crianças vai ser o parquinho deles. Está o devagarzinho arrumando tudo, pessoal. As lavandas estão lindas, nossa, estão muito belas, olha isso aí. Olha que maravilha isso aí, como está essas lavandas. Olha só, pessoal, nós compramos unos pancinhos criolos que llaman aquí, que nos llamamos aquí, porque son feitos en casa, ¿no? Son unos pancillos bien gustosos. A comadre Nelly fez y estaba vendiendo y nos compramos pancillos de él. Por eso, qué delicia ese pan. Una maravilla, pessoal, tan gustosos de maíz. Muy bom mesmo. Ela já fez uma vez para nós, lá nos, quando morávamos no sítio Quatro Irmãos. Vocês lembram, né? Que ela fez uns pancinhos com a comadre Milady. E nós comimos muito. Estavam gostosos demais. E estes aqui estão muito bons também. Eu estou fazendo aí as arepinhas. Que hoje tem pessoas ajudando aqui. Também muito corridos os dias. Então, pessoal, essas aí são as maracujás, bananas, maracujás, né? Maracuyá nativas, que es la que nos tenemos plantada aquí en el bañero también y que ten lá no sitio Cuatro Irmãos donde era o galineiro, vocês lembran, né? Las son bien verdes, después fican así cor como rojo. Él trouxe lulo también, trouxe también tomate de árbol, ahora son aquí. Estos aquí son los tomates de árbol. Aquí las maracuyá. E este aqui são os lulos. Uma delícia. Lá no sítio Quatro Irmãos tem tudo isso. E aqui logo, logo vai ter também, porque já temos tomate de árvore, lulo e logo, logo maracujás também. Se foi o floreiro que o Ale colocou hoje aqui. Ele sempre cambia para elas não ficar mochas. Mas olha só que maravilha. Estão lindos demais. Eu amei. Muito bonitas mesmo. Dá uma visão incrível aqui na mesa. Tem muita fruta também hoje. Graças a Deus a mesa está cheia. A escada vai ficar bem cômoda, pessoal. Bem cômoda, bem tranquila.
que dé para Alexia de ser también, y para las crianzas de ser. Ahí está o compadre, Millo y Lalo arrumando esa escada. Está ficando muy boa, está ficando fuerte y va a ficar la escada va a ficar en un lugar muy bom para llegar perto na lavandería y no atrapalha en nada. Então, está ficando muy bom mesmo. Gracias a Dios todo está dando cierto y ahí vamos, devagarcinho haciendo las cosas aquí. Aquí va a descer a escada y aquí, gente, olha o lago como está ficando. A gente usa aquela montanha para aprender a plantar flores também, sabe? Planta Sim. flores ali, planta grama. Ficou bonito, né? Sim. O próprio monte está bonito também, porque dá para plantar muita grama. E eu vou plantar aquelas orquídeas aqui, aqui e ali, vai ficar bem legal. Orquídeas? Orquídea não, como chama? Aquele grande que eu te mostrei. Não me acuerdo que Não lembro não. As bromélias, vamos plantar aqui umas bromélias grandes. Eu não sei se deixo para sembrar aquilo lá, que tu gosta, ou ponho, já ponho bromélia, né? Depois ponho aqueles. Quais? As lavanda. Bromélia e lavanda, mas eu vou botar uma bromélia aqui, ó, e outra bromélia aqui, no canto claro. Da pedra. Isso depois que já está a outra parte da varanda aqui pronta. Sim. Igual, que se Deus quiser vai ser. Porque a varanda vai ser feita aqui. Se Deus quiser, amanhã já ele vem. Aqui, ó, vou tapar esse vulco aqui com uma bromélia aqui em cima. Outra bromélia mais embaixo. E outra bromélia lá. E daqui a gente põe flores coloridas, lá que seja. Tudo aqui agora vai ser um grande jardim. Toda essa volta aqui vai ficar muito legal. Téngame aqui para mostrar as flores de orégano. Já faz uns dias que vocês, os amigos do canal, querem ver a flor que dá orégano. Olha só, pessoal. Essa aí é a flor do orégano. Tem muito, né? É porque já está bem grande o orégano, mas nós vamos tirando o orégano e começa a sair novamente. É raro, porque normalmente tem muita pedra. Agora sim, vocês conseguiram ver a flor do orégano, que já fazia uns dias que estavam perguntando, né? Mas eu esquecia. Ah? Sim. Ah, isso que eu ia te pedir. Sabe essas flores grandes que estão bonitas no caminho para aquela casa? Rosas, aham. Rosas. Sim, allá tiene bastante. Essas, pero. O caminho da casa Hobbit, sabe aquele caminho que Ah, gerânio. Allá tiene gerânio, não, matrimônio. Tiene matrimonio, tiene de esa. Aqueles allá yo tengo tiene... que trazer cuando puder trazer un saco, dos sacos, só daquela flor, pode trazer. Tiene rosas también, rosas, pero en la casa de arriba. La casa, ¿qué? Se ve de espinosa, ¿verdad? Ajá, de esas. Sí. Aquelas da para trazer. Y aqueles matrimonios, ¿sabe o caminho da casa, casa de barro, né? Aquele caminho redondo, tem flor pelos dois lados. Aqui não pode trazer. E tem umas ervas sembradas ali nos canteiros redondos. Também pode trazer quando tu vê. Essa é branca, peda. Qual? Das rosas? Das rosas, se podem partir em ganchos também? Também. Ajá, essas pegam em ganchos. Essas que todas essas que estão allá, eu las sembré foi em ganchos. E esse não tem olhado? Qual? Esse é aquele ali. Ajá, esse. Esse. Haciendo cafecinho de mañana, unas arepiñas de trigo, de farina de trigo, son una delicia y ese fuego nos está muy bom.
la calidad, está quedando bien ancho el escalón. Claro, está bien ancho. Acabó escalera, ¿eso te gusta? Sí. Está quedando bien legal, Messi. Agora nós vamos plantar as bromélias daqui a pouco aqui. Porque ele acaba aí. A gente já traz as bromélias e planta. E aí é contigo, vai plantando tipo aquelas, né? Uhum. De ali, aquelas coisinhas ali. E onde está nascendo uma uhum, por isso lavanda? Que eu vou tirar essa coisa. Você vai ser o laguinho, pessoal. Olha só os pêssegos que chegaram. Eu tenho vontade de fazer uma cuca de pêssego, nossa, com recheio de pêssego, que é uma delícia. O que é que aqui agarra? Eu tenho uma terra aqui, tem barra ali, né? Parei que e tem um pouco de terra aí, né? Mete um pouco de terra e de meter, vai lá aí. São cinco dessas. Sacamos cinco grandonas. Isso é bonito, né? Sim. Sim, tiramos um pouco de terra aqui. A ideia que eu tenho é sembrar uma aqui e outra aqui. Sabe? Aí coloca outra pedrinha pequena aqui para mostrar que tá, entendeu? Como uma lajita. Isso, dos dois lados. Calidade. Com essas plantas deu uma profundidade bonita, né? Olha só. Isso é tarro, isso pega na hora. Aqui tarro? Levantamos. Tarro não, como chama? Bromélia. Que aqui também levantamos. Lembra que estava barrado isso aqui? Agora está plano. E aqui, Sofia, eu quero ver qual que eu vou tirar com raiz e tudo. Eu tô com má vontade de tirar aquela vermelhinha lá, ah, fazer um tofe de terra com raiz e tudo e meter ela aqui no meio. Posso, né? Porque ela tá no meio de outras lá. Pera, que há já aí outras. Não grande assim como eu quero. Não, sino que aí há dois, creio eu, dois em uma. Ah, vou ver agora. Então ele é uma mais pequena. Ou la trae toda para cá e le quita um gancho e la siembra já mesmo. Vai ser o laguinho e olha só como está ficando com essas bromélias aí. E aí no lugar onde nós não plantamos mais bromélias, aí vão ser plantadas outras flores. Vamos tirar alguns galhos dessas flores aí para plantarla. Aquelas já estão bem grandes, então dá para tirar alguns galhos e plantarla, então vai ficar muito lindo mesmo plantando lá essas flores. Está ficando show, olha só que maravilha que está ficando. E depois quando fazer a outra parte da varanda, fica lindo demais também. Está ficando maravilhosa a entrada da nossa casa. Vocês estão gostando? Falem aí, façam seu comentário se estão gostando como está ficando nossa casa, a entrada da casa, né? Aqui continua. Haciendo a escada bien confortable, bien cómoda para descer aquí para la lavandería, que ainda no está pronta, ainda tengo que arrumar el lugar donde va a ficar la lavadora y el lugar donde va a ficar el lavadero, todo bien confortable. Y también va a ser la escada que va a ir para el bañero. Entonces les están arrumando ahí, dejando las piedras bien seguras. Entonces, luego va a ficar prontinha esa escada también. Olha só como está ficando aqui bem legal. E eles estão colocando terra para ficar mais seguro, né? Olha só, uma escada só de pedras e de terra, mas olha só como fica bem legal, bem confortável, bem cômoda mesmo. E aí vai ser a lavanderia, que agora eles vão começar a arrumar a lavanderia aí.
pato branco y a pata le fican lá dentro da casinha. Outro gosta de ficar afora. E a pata gosta de dar volta com os filhotes dela, com os patinhos. Ela gosta de ficar por aqui nessas valetas. Ela gosta de ficar por aí. E olha aqui o milho. Olha, um milho grande aqui, pessoal. Está crescendo bem. E olha que está saindo outro aqui. Olha aqui como está começando a sair outro aí embaixo. Olha só, aí está começando a sair outro. Olha que maravilha isso. Nossa, muito bom mesmo. Nós podemos ir plantando assim, uma em cada lugar, diferente, longe, para elas crescerem bem, senão as galinhas não deixam, né? Olha só aqui as bananas, crescendo bem. Algumas pegaram, outras não, outras tivemos que cortar elas para elas sair novamente, mas elas vão sair. O dia está friozinho, olha pessoal, está friozinho mesmo. Mais um dia de obra aqui no sítio. Olha o pato fica tudo, tudo levantado, acha que nós vamos ir perto dele. Eles continuam colocando a terra. Aqui está a patinha. Com os três patinhos. Olha só. Ela fica sempre com os filhotes dela. Lá pessoal, já estão plantando as flores que nós queremos plantar aí, que fique bem colorido mesmo aí a entrada da casa, porque essa vai ser a primeira visão, né, que vai ter da casa. Então queremos que fique bem, bem legal isso aí, bem colorido mesmo. Olha só pessoal, aí estamos plantando as flores mais coloridas para que fique bem legal, bem colorido, já que essa é a entrada da casa. Aí vamos plantar uma dália branca, uma dália amarela, para ficar bem colorido mesmo. Essa é a entrada da casa, então tem que ficar bem bonita mesmo. É a primeira visão que tem ao chegar. E agora vai ter também aqui um pequeno lago que já tem no alrededor unas flores, unas rosas plantadas. Então a chegada vai ser bem colorida mesmo. Por aqui estão colocando unas varinhas, né, aí na flor, para que ela pegue bem e cresça. Então agora vamos tirar um galho dessas dálias amarelas que estão aí, para que lá tenha outra, para plantar lá, uma por cada lado. Vai ficar a vermelha, essa flor vermelha vai ficar no meio. Alexia, como chama aquilo? Venga, aquello, mire, lo que está pasando. ¿Ah? ¿Cómo? Ah, ya sabe, era, dice nube, pero decía que era un fogón que pasaba por allá. Un fogón. Y olha que aquí ten las dalias blancas que también van a ser trasplantadas la un galio para ficar bien colorido. Olha só como está ficando a entrada da nossa casa, pessoal. E ainda falta muita coisa para fazer. Então vai ficar bem melhor do que agora está. Nós estamos amando. Está ficando maravilhoso. Com essas flores coloridas, mais lindo ainda vai ficar. Então não percam os vídeos, que tem muita coisa boa. Muitas surpresas, o sítio cada dia melhorando mais. E sempre com a ajuda de vocês, porque vocês que assistem à publicidade, que estão sempre conosco, acompanhando os vídeos, dando dicas, assistindo,
deixando rolar o playlist, dando seu like, isso é muito importante. Então não esqueçam, deixem rolar o playlist, assistam a publicidade, não percam os vídeos que têm sempre novidades. Beijo, fiquem com Deus, sejam felizes, amem mais, disfrutem cada momento, que a vida é uma só e temos que disfrutar sempre com nossos seres queridos, com nossos amigos e familiares. Beijo, tchau, tchau.